E um incêndio hoje cedo destruiu um caminhão carregado com tanquinhos de lavar roupa na rodovia Eliezer Montenegro Magalhães, em Santo Antônio do Aracanguá. Segundo informações do Corpo de Bombeiros, o motorista saiu do veículo ao perceber as chamas e não se feriu. A carga foi toda destruída. Um caminhão-pipa de uma usina também precisou ser acionado para combater o fogo. O trânsito nas duas pistas precisou ser interditado para o trabalho das equipes, mas já foi liberado. As causas do incêndio serão investigadas.